Vamos pegar o alicatinho aqui, né? Isso aí, rapaziada. Começando mais um programa. Pesqueiro Recanto dos Peixes aqui de Montemor. Vim aqui matar a saudade. Começou a temporada, falei, vou lá esticar a linha, que lá você pega tanto peixe que é bom demais. Ainda mais eu que tô na fase de perder todos os peixes grandes. Você vem aqui, você fisga um monte, tira um monte, volta pra casa renovado. Aí cheguei aqui, deu o primeiro arremesso na geleinha. Primeiro eu joguei os 5 pedacinhos, os peixes começaram a comer. Com o areador ligado mesmo, geralmente não come esse horário aqui desse jeito, na superfície. Joguei 5 pedacinhos de mocorrota. O bicho já veio comendo, cara. Ele veio uns 3 tomas, foi levando tudo. Já montei a minha, taquei em cima. Taquei, não deu nem tempo de ligar a câmera. O bicho bateu. Olha o bicho chegando aí, ó. Trazer ele mais aqui perto. E aí? Vamos embora. Foi pra vida, rapaziada. Vou mostrar aqui pra vocês a carretilha que eu tô usando. Tô usando aqui a carretilha da Daisen, a Yoshi. Tô com uma linha 040 da Rota Fishing Premium. A varinha Spear, uma varinha bem levinha, cabinho bem curtinho, top pra pescar no estilinho goiano aí. Uma vara bem leve, não cansa, aguenta aí a porrada. Aqui eu tô direto na linha com um anzolzinho Octopus da Rota Fish aí, um 4/0. É bacana demais. Jogo ali direto na linha mesmo e o bicho já vem. Vamos esperar aí o bicho voltar a comer ali a geleinha. Manda em cima e vamos pegar mais, beleza? Aí, rapaziada, já tem peixe ali, ó. Ali na frente é um dourado, aquele lá eu não quero não. Ali tinha um tambo bem ali agora, ó. Vamos ver se ele tá ali ainda. Olha lá. Ah, moleque. Você é louco, rapaziada. Você faz a cevinha, você vai ver a manchinha preta vindo embaixo. É só você mandar a sua em cima. Mandou em cima, deixou a linha esticadinha, ele vai pegar. É fatal. É um dos mais clarão ainda, é grandão, né? Rapaziada, essa carretilha aqui é a primeira vez que eu tô utilizando ela. Cara, pensa na carretilha que arremessa. É parente aí da Tama. Você tá maluco, arremessa demais. Hoje as gravações vai ser mais assim, rapaziada, por conta de estar sozinho, beleza? Aí vai ser mais desse jeito aqui. Eu tenho que me virar sozinho aí. Eu não sei se meu pai vai vir de novo. Aí o bicho brigando, ó. Show, show, show. Eu diminuí o anzol, rapaziada. Eu coloquei um meitozinho 13 e coloquei uma boinha guia pra ele ficar mais esticadinho. Ele tava dando uma refugadinha. Vou mostrar ele aí pra vocês. Não vou tirar esse pra fora, não é muito grande. Vou tirar pra fora só os maiorzinhos. Um peixe bonito, mas vamos tentar pegar o maior. Ó. Foi pra vida. Isso aí, vai ser essa gravação desse jeito aí, rapaziada. Sozinho é um pouquinho mais difícil. Já já eu monto o tripé pra pegar umas imagens, assim que o peixe fica mais ativo. Aí eu mostro ele comendo aí pra vocês, beleza? Vamos lá tentar pegar mais aí. Aí, rapaziada, o Thiago veio pescar aqui, jogou uma mafiche do Cláudio Amor de fundo. Ele pegou um verde, um menorzinho, eu vim aqui ajudar ele a tirar. Aí ele jogou de novo, pegou outro verde. Os verdes hoje tá comendo hoje, hein? Na mafiche de fundo, rapaziada. Bem no meio ali, ele jogou dois verdes. Show demais. Vou esperar chegar aí pra vocês verem.
Ele mesmo, olha o tamanho. Esse é maior que o primeiro, hein? Aí, rapaziada, ó. Verdão do tanque 4. Isso aqui vocês vão ver poucas vezes, hein? Aqui tem pouquíssimas peças. No 3 tem bastante, mas aqui embaixo é raridade. Top, hein? Bonito peixe. Bonito peixe, né? Show, hein? Parabéns. Valeu. Aí, rapaziada, engatei um trem bruto aqui, cara. O bicho tá brigando, hein? Nossa, os peixes daqui tá brigando, velho. Eles não eram tão brigudos assim, não. Eles eram mais de boa. Agora o bicho tá tomando linha. Tá fono pressão, hein? Ó. Vai que vai. É doido, ele deu uma tomada de linha pro meio do lago, cara. Que quase pegou a linha de todo mundo. Aí, rapaziada, os parceiros estão me ajudando. Tô sozinho ali, estão dando uma força. Acertou um peixinho maior aqui. Calma, filho. Calma. Deixa eu mostrar você. Não quer deixar eu mostrar ele. Ai. Psh, rapaz. Deixa aí. Aí, ó, que belo tambacu. Show demais, hein? O bicho pegou no visual, cara. Deu uma briga boa. Top, top, top. O bicho é gordo. Vamos devolver lá ele. Ele tá bravo. Aí. O bicho foi bravo, rapaziada. Você é doido. Valeu, bora atrás demais. Aí, rapaziada. O pai pegou um fim também, ó. Aí, ó. Conhece essa corzinha? Olha esse queixinho. No quê? Uma fish, né, filho? Aí, ó. Aqui, olha. E ele, ó. Zozinho sem farpa, uma fichinha de fundo. Tem que segurar seu troféu lá, pô. Tem que segurar ele. Aí, rapaziada, os verdes daqui é bem escuro, ó. Mas é o hook mesmo aqui, ó. Tá vendo? As manchas aqui. O queixão, ó. A bocona quadrada. É o hookão mesmo. Vamos lá. Vou devolver agora. Meu Deus do céu, tá chegando. Garoto. Colaborou com você, hein? Tô quietinho, viu? Show, hein? Show de bola. Boa, galera. Ah, moleque! Aí, rapaziada, deixa eu pegar o alicate aqui. Olha o tamanho do trairão. Olha o tamanho do trairão, rapaziada. Ah, moleque! Olha o tamanho, galera! Cê é louco, moleque! Olha o tamanho da bicha! Aí, rapaziada, olha o tamanho do trairão aqui em Montemor. Deixa eu soltar ela aqui e vou explicar pra vocês direitinho. Olha isso! Olha isso! Ah, moleque! Olha o tamanho da bicha! Vamos devolver ela aqui rapidinho. E já mostro pra vocês aqui onde eu tô. Vai lá, fia. Muito obrigado. Vai lá. Ah, garota. Então, rapaziada, eu tava ali pescando uns tambas. Aí tava meio devagarzinho ainda. Tava pegando, mas tava meio devagarzinho. Falei, vou pro tanque de cima ali, que aqui tem um. Tem um tanque que você pescar de artificial, tem traíra, tem matrinchã, tem. Vamos ver o que que tem aí. Traíra eu sei que tem. E matrinchã também. Daí eu fiz a. Batendo a remessa aqui pertinho. Engatou a primeira. Show? Vamos lá, vamos atrás de mais. Vou pescar um pouco de artificial aqui. Já já a gente volta pros tambas. Assim que vim pra ir pra parte da tarde. Agora umas 10, 11 horas.
Quando for uma hora da tarde, meio-dia e meia, a gente vai lá pescar uns tambas, beleza? Vamos brincar que já tô feliz demais com essa traíra. Que bicha bruta, hein? Capuíga. Vai fazer a volta na ilha. Eita. Nossa, rapaziada, eu tenho um tamba aqui, cara, na isca. Coloquei uma esquinha da Monster. Olha. Acho que engantou no corpo do peixe. O peixe veio e deu o bote. Você é doido? Coisa louca. Vamos trazer. Olha que pegou aqui na beiradinha. Você é louco, ele saiu pulando. Igual doido. Rapaz do céu. Vem pra cá, rapaz. Vem pra cá pra me te soltar. Quem mandou você se meter onde não é chamado? Eu queria pegar o trairão, cara. Você veio? O bichão veio brabo. Olha lá, ó. Tá vindo. Usando aqui uma invocadinha. Essa aqui é uma 5.8. Ai, linha de mute aqui é uma 8 fios da Dyson. Tô com o leaderzinho ali da Rotafish de 0,40. Aí, ó, é um tambinha. Entrou no rabo dele. Ei, garoto, hein? Onde você foi se meter? Aí, olha lá, foi embora. Ô, meu filho, não vem pra cá mais não, viu? Não vem pra cá mais não, por favor. Aí, rapaziada, voltei lá do tanque de artificial. Tava bem fracão lá, só bateu aquela trairona perdida lá e aquele tamba lá. Aí vim aqui, fiz uma cevinha de mocotó. Os tamba começou a comer. Joguei o meu em cima e já bateu. Ó. Bonito peixe. A média aqui é muito boa, rapaziada. O padrão de peixe é sensacional. Olha isso aí, que coisa linda. Foi pra vida, vamos atrás de mais. Aí, rapaziada, engatei aqui no couro, agora direto na linha. Pele de frango. Joguei uma ali pertinho do areador, deixei ali, o bicho só sugou um pedação de pele. Um peixe bonito. Vou tirar ele pra fora pra mostrar pra vocês. O bicho é bem compridão. Dos flechão que tem aqui. Ele não é tão alto, mas é bem, bem comprido. Show, show. Aqui eu sempre pegava mais os redondons, bem redondo. Desse aqui fazia tempo que eu não pegava esses compridão assim. Vamos lá, devolver. Bravo do mesmo jeito. Grande, hein? Parabéns, hein? Bora atrás demais. Aí, rapaziada, bateu outro aí no mocotó. Esse veio bobão.
Olha! O quê? Do louco! Aí, rapaziada. Mocotózinho aí direto na linha, mocorrota. Mais um bombonzão aí, ó. Vamos devolver lá que ele tá bravo. Valeu. Aí, rapaziada. Mais um aí no mocotózinho. Tirando esse aqui, eu vou mostrar pra vocês aí o esqueminha que eu tô fazendo. Mostrar tudo certinho, detalhado. Por enquanto, rapaziada, ainda não tá dando pra me pegar umas imagens pra vocês, que eles tão bem manhosos e tão pegando bem devagarinho. Aí não tá dando pra mostrar pra vocês. Mas na hora que eles começarem a comer um pouquinho mais, aí que tiver pegando certinho, eu mostro pra vocês eles levando, pra vocês ver o jeito que eles estão pegando o mocotó. O que tá atrapalhando bastante também agora é a tilápia. A tilápia fica atrapalhando muito. Aí, um mocotózinho aí, ó, no banco. Gordinho? Gordo, o bicho é muito rico. Aí, galera, olha o tamanhozão do bicho. Top, top, top. Pegou bonito o mocotó, hein? Você é louco, vamos devolver lá o bichão. E vamos atrás demais. Show! Aí, rapaziada, tô utilizando aqui a boinha guia número 1 da Barão. Tá vendo? Essa aqui já tá até mordida pelos tambos. Essa é a número 1. Eu uso ela pra mim deixar ela... Eu deixo bem curtinho, perto do mocotó. Eu gosto de utilizar a boia guia pra deixar ela retinha. E quando tem as tilapinhas atrapalhando também, porque tem hora que o tamba pega no meio da tilapia que nem aparece ele direito. Aí o nozinho que eu tô dando aqui, ó, pego ele, passei no anzol, ó, tá vendo? Passei. Eu volto. Assim que você voltar, ele vai ficar assim, ó. Tá vendo? Aí você vem, dá tipo um nozinho cego, aí você passa a argolinha, tá vendo? Dentro do anzol. Passou, puxou, firmou. Firmou, já era. Tá vendo? Só puxar, cortar a rebarba. Ó, deixa assim do mocotó, tá vendo? Esse espacinho assim, beleza? E é isso que tá dando resultado aí. No equipamento aí, tô com a vara Spearer. Ela é uma vara 10,25 libras, arremessa até 37 gramas. Carretilha da Daisen, a Yoshi, uma carretilha muito leve, com arremesso muito bom para isca leve. E é magnífica, carretilha muito bonita. Com a linha 0,40 da Rota Fishing Premium. Bora lá atrás de mais peixe. Opa, já foi? Rapaziada, eu montei um chicotinho para ele aqui no molinete, no mocotózinho direto na linha. Aí ele jogou um mocotó de morango. Falei, vou montar um esqueminha top aqui pra você. Você vai conseguir pegar. Enquanto eu tava falando ali com vocês, ele engatou. E aí, mocotó é bom ou não? É. Depois, assim que a gente tirar, rapaziada, ali o anzol, eu vou mostrar pra vocês o esqueminha que eu montei pra ele. Aí, rapaziada, ó. Mocorrota de morango. O bicho tomou umas pauladas aqui. Estamos vivos. Isso aí. Aprovado? Tá. Foi na primeira arremessa? Aí sim, hein? Ficou bem. Vamos ver. Olha aqui. Acacetado. Aí, rapaziada. Como ele tá com a linha verde, eu falei pra ele pôr um giradorzinho. Colocou o giradorzinho. Eu vim aqui, coloquei a boinha guia que eu mostrei pra vocês em cima do girador. Por causa da linha verde. Coloquei um chicotinho aqui de 0,40. Aí, como ele tá no molinete, eu coloquei um anzol maior. Eu coloquei o Black Rota. Pra ele colocar um pedaço maior de mocotó pra ficar mais fácil pra ele arremessar. Porque aqui, ó, esse aqui é o conjunto dele. Se eu coloco um anzolzinho menor pra ele arremessar, ele ia ter mais dificuldade. Com o Black Rota, ele vai ter mais facilidade. Coloca um pedaço maior, ele taca no meio do tanque. E espera o bicho bater. Vamos lá, vamos atrás de mais. Ó, rapaziada, um pedacinho disso que é esse. Eu pego aqui a partezinha dura do mocotó, a de cima. Enfio o anzol, ó. Beleza? Enfiou. Ajeitou. Aqui, ó. Vou fazer o arremesso ali pra vocês verem. Viu? Show! Bora! Até demais. E aí, rapaziada, mais um. O bicho chegou aí, ó. Tretão. Olha o galão dele. O Spirit trabalhando hoje, hein? Aí, ó. Olha a cara do bicho. Hein? Um anzolzinho só na pelinha lá dentro da boca dele, hein?
solto. Ai, bora. Aí, rapaziada, mais um. Agora bateu um cinzão. Ó. Eita. Calma, garoto. Calma aí. Oi. Aí, ó. Aí, rapaziada. Joguei artificialzinho aqui pertinho. A matrinchã tá ali, cara, de boca aberta. Olha. Oh, escapou. Não, escapou. É, rapaziada, eu tava indo pro tanque de artificial que é aqui em cima. Esse aqui também tem umas matrinchã. Eu bati a isca ali, ó, bem naquele cantinho ali, ó. Bateu a isca, a bicha grudou. Vamos seguir a viagem aqui. E, rapaziada, engatei outra. Nossa. Ô louco, velho. Que isso que eu engatei? Que isso, cara? Não é artificial, isso aqui não é nenhuma trincha, não. Tá no enrosco. Olha. Olha. Invocadinha. Linha 023 de multi. Da Dyson. Esquinha de meia água. Que é isso, galera? Que é isso que eu peguei? Que é isso que eu peguei? Tá chegando. Tá chegando. Que é isso? Aqui tem enrosco. Não. Não. Aí não. Não, bicho, não, bicho bruto. Olha uma trincha. Olha, olha, galera. Ele não para. Rapaziada, nem sabia que tinha pirarara nesse tanque. Olha aí quem é. Depois de muito sufoco, apareceu. Olha aí. Soltou fácil, hein, galera. Cê é louco. Que treta. Aí, rapaziada. A dona encrenca. Pegou na artificial aí no meio das matrinchã. Já brigou absurdamente. A isca saiu facinho, como vocês viram. Show demais. Não machucou ela. Coisa mais linda. A bicha tá saudável. Vamos soltar. Esse aqui é um tanquinho aqui de cima, cara. Jamais imaginei ter uma pirarara aqui. Vamos devolver. Foi pra vida, rapaziada. Que briga, velho. Que briga. Show. Vou dar mais um outro arremessinho aqui. Se bater alguma coisa, beleza. Se não bater, eu vou voltar pros tamba. Ah. Rapaziada, fofão chegou aí, mas tá dormindo. Falei pra ele, pega a câmera que o peixe tá um centímetro da beira. O tamba pegou aqui, ó. Um palmo da beirada na geleia. O Enzo vai mostrar pra vocês aí, eu fisgando, mas ele pegando não deu. Eu joguei e falei, fofão, o tambo de tá aqui. Ele, que isso, rapaz, vai quebrar a vara. Eu falei, pega a câmera, pega a câmera. Aí eu liguei a câmera, ele pegou ela na mão. Ele chegou perto, o tambo fez assim na geleia. Aí, rapaziada, saiu o bicho. Xinga um fofão aí por não ter pego ele pegando comendo a geleia. Foi um palmo da beira. Um palmo. Peixe mais perto da margem que eu já peguei. Aí, ó, brancão. Maior do dia aí, ó. Coisa mais linda.
Show, rapaziada, pescaria na geleia, pescaria na artificial. O vídeo foi mais pra tirar um lazer aqui em Montemor, pertinho de casa, como sempre aí. Sempre pega bastante peixe. Mocorota fez a diferença mais uma vez. Quem quiser é só entrar em contato com a gente. Tá aí, ó, o resultado, ó, o tamanho do bombonzão. Vamos devolver e ir pra casa. Essa imagem que ele pegou da pira agora foi a mesma coisa que aquele tamba. Até as piras curtem o mocorota, moleque. Comedora de mocorota. As piras daqui cresceu, hein, cara. Nossa. Pegava elas aqui filhotinhas de tudo. Olha que... Eita lasqueira. Olha o tamanho da pira aí na mocorota, rapaziada. Já que ela tá aqui? Olha, tá com o tanzão, Fofão. Nem que você falou, né? Mas saiu, ó. Saiu? Tava com o tanzão. No canivete. Deixa eu ver se não tem mais nada aqui. Não tem mais nada. Tinha acabado de falar pro Fofão que os tiozinhos pegam elas na salsicha. Não arranca elas, que elas estouram debaixo do aerador. Essa aqui estourou de badarador, pelo jeito. Tava com um anzol na boca. Aí, ó. Mais uma bebezona. Coisa linda. Essa aqui tá grande. Já peguei essas piradeiras aqui miudinha, cara. Elas foram solto bem pequena aqui. Já estão ficando grande, gorda. Tão saudável. Vamos devolver. Show! Foi pra vida. Mais uma pescaria aqui no Clube de Pesca Recanto dos Peixes de Montemor. Valeu, deixa o like, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.